Olá, amores, tudo bem com vocês, pessoal? É a pedido da minha inscrita Bárbara Freitas. Um beijo, Bárbara. Eu vim trazer, gente, minhas impressões em relação a essa Del Colone aqui da Muriel. Maravilhoso, gente, esse Muriel, tá? Ela me pediu, eu falei, vou gravar um vídeo rapidinho falando tudo o que eu achei. Gente, esse perfuminho aqui, essa Del Colonia, ela é muito gostosa, sabe? É um cheirinho de jujuba, cremosa, sabe? E dizem que se parece muito com Insolence, só que eu não conheço esse perfume, tenho muita curiosidade, muita vontade de ter esse perfume, mas no momento o din-din não dá pra estar investindo em importados, né? Tomara aí que eu tô ouvindo comentários, né, que o dólar o ano que vem, 2019, vai conseguir abaixar, assim espero, porque aí quem sabe, né, dá pra gente começar a investir um pouquinho aí em perfumes importados, tá bom? O Insolence é um dos que eu quero muito conhecer, tá? Dizem que ele se parece, gente, só que eu não posso afirmar se parece ou não, porque eu não conheço, tá? Mas eu tenho várias amigas aí que tem e falam que parece muito, tá bom? Eu gosto muito desse cheirinho aqui, gente, ele é muito sofisticado, um perfume meigo, sabe? Que te dá aconchego. Eu gosto muito de dormir com ele, tá? Eu passo a noite, naquelas noites mais frias, e eu me sinto abraçada, envolvida pela colônia Muriel. Eu tenho a de lavanda também, só que eu ainda não experimentei. Eu achei ele, gente, foi em Campinas, na Princesa Cosméticos. Tá um pouco difícil, assim, de achar. Tem na internet, só que eu tava até pensando em comprar pela internet, mas o frete tava muito caro. Aí eu tive um pouquinho de paciência e consegui achar, nem acreditei. Saiu até um vídeo, é achadinhos na Precisa Cosméticos, se eu não me engano. Vou deixar aqui no card linkadinho pra vocês. Depois, se tiver vontade lá, assistir o vídeo que tá muito legal, tá bom? Então, voltando aqui ao assunto, ele tem sim, sabe, cheirinho de jujuba, mas eu sinto uma cremosidade, sabe, nessa colônia. Eu acho ele muito aconchegante. Muito gostoso. Depois que passa um tempinho assim que eu passei ele na pele, eu sinto ele bem atalcadinho, tá? Fica um cheirinho de bebê, tá? A saída dele é um pouco alcoólica, tá? Eu gosto de hidratar bem minha pele antes, pra só depois eu aplicar a colônia, porque ela é bem alcoólica no começo, sabe? Assim que você passa. Mas também não fica muito tempo, não. É coisa de segundos. Aí logo vem o aroma gostoso do perfume da jujuba, cremosa, aquele cheirinho atalcado. Eu gostei muito desse Muriel, super vale a pena, gente. Eu paguei, eu não me lembro certinho, mas acho que foi uns 10 e pouquinho. Ele não passa de R$ 13, tá? Na internet tá um pouquinho salgado o preço, fora o frete. Eu ia pagar, se não me engano, foi R$ 20 de frete e eu consegui comprar dois pelo preço do frete que eu ia pagar. Então, eu aconselho vocês a ter um pouquinho de paciência aí, que logo eu tenho certeza que a Muriel vai resolver essa logística aí, né? Então é isso que eu tenho para falar desse perfume. Ele é muito agradável, muito gostoso, vale a pena assim o investimento, tá? Um perfuminho baratinho aí. Não sei se a Luma assiste meu vídeo, mas se um dia ela assistir, um beijo, Luma. É graças a ela que a gente conheceu esse perfuminho aqui, porque ninguém dava bola. Eu nunca tinha visto ninguém falar dessa colônia. Depois que a Luma falou no canal dela, aí que todo mundo abriu os olhos e começou a procura desse Muriel, que aí agora tá difícil de achar, tá? Então, um beijo, Luma. Maravilhosa, eu gosto muito do canal da Luma. Eu acho que a maioria aí já conhece, né? Pessoal, se vocês querem uma colônia baratinha de farmácia que vale a pena, eu super indico a Muriel. Fixou na minha pele por volta de umas 4 ou 5 horas, que tá ótimo por uma Del Colônia e pelo preço R$ 10, super valeu a pena mesmo, tá bom? Então é isso, é o que eu acho, minhas impressões em relação ao produto. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de dar aquele like, se inscrever no canal, tá bom? Super beijos, fiquem com Deus e até a próxima!